graça e paz. La grazia e la pace. Do Senhor Jesus. Del nostro Signore Gesù. Amém. Meu nome é Osvaldo Lobo. Meu nome é Osvaldo Lobo. Eu sou oficial da Força Aérea Brasileira. Lui è un ufficiale dell'aeronautica militare brasiliana. Eu sou engenheiro de aviação. Quindi lui è un ingegnere dell'aviazione. E também engenheiro aeroespacial. E quindi anche un ingegnere aerospaziale. Mas eu gosto mesmo de cuidar de pessoas. Ma la sua vera passione sono le persone. Sou pastor. É pastore. E cuido de pessoas. E o seu ministério é quello di curare le persone. Davi, o rei Davi. Il re Davide. Ele diz. Lui dice. Eu cuido das ovelhas do meu pai. Io curo, ho cura delle pecore di mio padre. Eu cuido do povo do meu Deus. E io curo il popolo del mio Dio. O meu trabalho é como pastor auxiliar. Il mio ministero è come pastore ausiliare. Na Igreja Batista Alameda, em Curitiba, Paraná, Brasil. Nella Chiesa Evangelica Battista Alameda, nella città di Curitiba, Alameda, in Brasile. Curitiba é uma cidade mais fria. Curitiba é uma città più fredda, no livello clima proprio, più al sud del Brasile. Nós não temos lá esse calor. Non esiste questo caldo che esiste magari qua in questo periodo. Lá é mais frio. È più freddo. Hoje está menos um lá. Hoje lì, credete, c'è meno uno in Brasile. Esatto. Eu sou casado há 28 anos. Sposato da 28 anni. Minha esposa chama Fabiola, ela está aqui. La moglie Fabiola è qui. E benvenuti. E chi non conosce la sorella Fabiola, benvenuta. O mesmo nome da primogênita do pastor Fabiano. È lo stesso nome della mia primogenita, Fabiola. E eu tenho mais dois, um casal de filhos. E entrambi hanno due figli. Natália tem 24 anos e casou há 2 semanas atrás. Natália, 24 anos, que se é esposada há 15 dias fa. E Arthur, que tem 20 anos, que faz engenharia hoje. E Arthur, que há 20 anos está pela universidade estudando engenharia. Mas que vai para o seminário, está forçando para ir para o seminário. Mas a sua chamada é a escola bíblica, que ele vai ser entre o servidor da Senhora. Bem? Eu agradeço a vocês por me receberem aqui. Eu vi graça por esta sera por acolher-me. E eu creio que vamos ter um fim de semana. E eu creio que nós, davante a nós, Deus te dará um fim de semana enriquecido com a palavra de Deus. Arrequito da palavra de Deus. E Deus vai dar. E Deus te donerá armas. Arme. Para você vencer as trevas. Porque tu possas configgere le tenebre. Nós temos um inimigo. Nós temos um inimigo. Jesus diz que ele é meu inimigo e seu inimigo. Jesus diz que ele é meu inimigo e seu inimigo. Quindi Jesus diz que ele é nosso amigo, mas é anche nosso inimigo. Isso. O apóstolo Pedro diz que nós temos um inimigo. Anche l'apostolo Pietro dice che noi abbiamo un nemico. Que anda ao derredor. Che gira intorno. Buscando a quem possa devorar. Cercando que possa devorar. Que possa tragar. Que possa distruggere. Ele vem para matar. Lui viene per uccidere. Roubar. Rubare. E destruir. E distruggere. Existe dentro do povo de Deus. All'interno del popolo di Dio. Uma ideia. Existe uma ideia. Quando o crente novo se converte. Por exemplo, c'è quella idea che una persona. Um novo credente, uma pessoa se convertida a Jesus, ele fica com muito medo do diabo. E agora, muitas pessoas, depois que se são convertidas, não têm paura do diabo. Muita paura. Então, ele coloca a armadura de Deus. E agora, essas pessoas, há no bisogno da armadura de Deus, de Efésios 6, de Efésios capítulo 6, capacete da salvação, quindi lemo della salvezza. Ele se embrulha, ele se cinge com a verdade. Agora você tem que tingir dela, tintura dela verdade. Coloca o cinturão da justiça. A cinturão da justiça. Veste calças, botas da preparação do Evangelho. E poi mete i calzari della preparazione del Vangelo. Segura o escudo da fé.
tiene lì lo scudo della fede, la spada dello spirito, e la spada dello spirito, fica molto attento, è molto attento, e vigia, e sta a vigilare, e ora, e prega, e busca Deus, e cerca il Signore. Ma passato algum tempo, o magari dopo un po' di tempo, un anno, forse un anno, due anni, due anni, ele começa a fazer, allora lui comincia. O striptease da armadura, ele joga fora a armadura. Agora ele comincia a fare lo striptease della armatura espiritual. Ele joga o capacete para um lado. Agora prende l'elmo, lo mette da uma parte. Ele joga a espada para outro lado. Mette la spada da un'altra parte. E fica descansado. E allora si rilassa. Mas o inimigo não descansa. Però il nemico non si rilassa. Nós escrevemos um livro, escrevi um livro. Dois anos, três anos atrás. Pastor Osvaldo escreveu questo livro circa tre anni fa. Autoridade sobre as trevas. L'autorità al di sopra delle tenebre. Hoje esse livro. Hoje questo libro. É um best-seller no Brasil. É um best-seller in Brasile. E fala é um guia prático. É uma guida prática de libertação. Di liberazione. E batalha espiritual. E di battaglia spirituale. Eu tenho um segundo livro publicado. E há um segundo livro que está publicado. Blindagem contra as trevas. Que seria uma blindatura contra o letênio. A armadura de Deus no Salmo 91. Quindi a armadura de Dio dimostrata nel Salmo 91. O Salmo 91 diz. E Salmo 91 diz. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. Colui que dimora nel nascondiglio dell'Altissimo. A sombra do Onipotente descansará. A sombra do Altíssimo se riposerá. E eu direi do Senhor. E eu dirò ao Senhor. Ele é o meu Senhor. Lui é o meu Senhor. Meu Deus. E meu Dio. O meu refúgio é a minha fortaleza. E meu refúgio é a minha fortaleza. E nele confiarei. E em Lui confiderò. Significando, ele diz: não temerei mal algum. Praticamente, o salmista está dizendo: eu não vou nessun male. Ele fala de inimigos confederados, aliados. Lui fala de questi nemici que lavorano in bloco, tutti uniti insieme. Mas eu não temerei. Però lui dice, io non temerò. O terror notturno. Il terrore della notte. O terror notturno. Il terrore della notte. É uma entidade demoníaca. È un'entità demoníaca. Denunciada. Già denunciata. Em Isaías 54:14. Nella Isaia 54:14. Io mi permettete, segnate questi versetti. Segnate i versetti perché dopo puoi andare a rivisitare, a meditare, a leggere la parola. Isaia 54:14. Allora, Isaia 54, versetto 14, ele fala sobre um espírito. Lui parla di uno spirito. Di terror notturno. Di un terrore notturno. Che attacca crianças. Che diciamo, va a affrontare, ad attaccare sui bambini, o agonia durante la notte, o l'agonia, diciamo, la sofferenza durante la notte, in alcune versioni, denunciato come Lilith, Isso. Eu não temerei, quindi dice: io non temerò, a seta che voa di dia, la freccia che sorvola di giorno, né a mortandade. Neanche la morte che anda sorrateira a noite, che viene anche durante la sera, eu não temerei mal nenhum. Io non temerò male alcuno. Esse livro fala sobre proteção espiritual. Allora questo libro parla della protezione spirituale, sobre a vida daquele que anda, sopra la vita di colui che cammina, che vive no abrigo, nella dimora. Um abrigo de Deus. Nella dimora di Dio. O esconderijo do Altíssimo. O nascondiglio dell'Altissimo. É um lugar. É um luogo. Onde ninguém pode tocar. Dove nessuno può toccare. Altíssimo significa. L'Altissimo significa. Um lugar inalcançável. Um luogo irraggiungibile. O Altíssimo é o superlativo de alto. L'Altissimo é superlativo e alto. É um lugar. É um luogo aonde o laço do passarinheiro, dove il laccio di colui che prende gli uccelli,
não te toca. Não te pode tocar. E é por isso que o salmista. Ele é por este motivo que o salmista anuncia. Nessa nova anuncia. Não temerei mal. Não haver nenhuma paura. Praga nenhuma. Nessuna piaga. Chegará à minha casa. Nessuna piaga sobre a tua dimora, a tua casa, a tua habitação. Debaixo das tuas penas. Porque sotto le tue ali encontrarei refúgio. E eu troverai repouso. Existe um lugar. Existe um lugar de proteção espiritual. De proteção espiritual. E depende de mim e de você. E depende da me e depende da te. Permanecer nesse local. De rimanere, de continuar a essere sotto questa dimora del Signore. Mas o seu inimigo. Mas o teu inimigo. Ele quer tirar você. Cosa vuole fare nemico? Nemico ti vuole strappare dalla abitazione dell'Altissimo. Para que você se torne vítima. Perché tu possa diventare una vittima. De sua desobediência. Della tua disobbedienza. Do seu pecado. Del tuo peccato. De sua iniquidade. Della tua iniquità. O inimigo não quer. O inimigo não vuole. Que você obedeça a ele. Que tu obedeci a lui. O inimigo quer. O inimigo vuole. Que você desobedeça a Deus. Que tu desobedeci a Dio. Desobedisca a Dio. Porque quando você quebra. Porque quando tu rompi a lei do Senhor, la legge del Signore, você fica sujeito. Allora sei soggetto ao mal. Al male. Quando Deus diz não matarás. Quando Dio dice nella sua parola non uccidere. Quando Deus diz não adulterarás. Non adulterar. Não mentirás. Non dire menzogne. Não roubarás. Non rubare. Ele não está colocando você. Dio non sta mettendo te numa camisa de força. Ah, in quella camicia diciamo dove adesso mi sfugge la parola, ossia che ti attaccano, se non ti puoi muovere più. Camicia di forza. Camicia di forza. Camicia di forza. Una camicia di forza. Ele não está te colocando numa prisão. Il Signore non ti sta mettendo in una prigione. No. Ele está te dando uma lei. E o Senhor, em efeito, te está oferecendo uma lei que vai te proteger. E, em efeito, é para tutelar-te e para proteger-te. Eu vou dar um exemplo aqui. Olha um exemplo. Quando se fala de morte. Quando se fala da morte. Quando Deus diz não mate. Quando Deus diz non uccidere. Ele não está protegendo alguém que é frágil. Lio com esta afirmação, não é que ele está protegendo qualcuno que é frágil. Ele está protegendo você. Mas em efeito está protegendo te. De você se tornar um assassino. Afim que tu não diventi um assassino. A vida de alguém que derrama sangue inocente. La vida de uma persona que va a versar o sangue de uma persona inocente. Ela é perseguida. É perseguitada. O mundo espiritual, da mundo espiritual, conspira contra você. Está conspirando contra de te, contra o assassino, contra o que é inventado, o assassino. Você está dirigindo. Olha, imagina que está guiando. Você atropela alguém. Ha investido na persona. E você foge. Escapa. Você comete um aborto. Ou magari uma persona que ha compiuto um aborto. Você paga para alguém fazer um aborto. Ou pague, diciamo, qualcuno, médico, qualcuno, sia per far fare un aborto. Você mata alguém. Você aí ucciso qualcuno. Esse sangue. Questo sangue. A Bíblia diz. La Bíblia afirma. Em Números 35. Em Número 35. Que o sangue profana a terra. Que o sangue que é profanado a terra. E a terra. E la terra. Clama. Grita. Grita. Grita por justiça, per giustizia, pela morte do assassino, pela morte que está atravessado pelo sangue contra o assassino. Vou dar um exemplo prático. Olha, falemos de um exemplo prático. Caíno mata Abel. Ucciso Abel. Ninguém sabe. Nessuno lo sa. O mundo espiritual sabe. Mas o mundo espiritual é a conoscência de quello che è stato realizzato. Deus sabe. Dio lo sabe. E ele pergunta para Caim. Allora lui domanda, Dio domanda a Caim. Onde está o teu irmão Abel? Dove è tuo fratello Abel? Ele diz. E lui dice. Por acaso sou o guardador do meu irmão? Ah, ma per caso sono io custode, diciamo, di mio fratello. Devo badare io. Existe uma expressão no Brasil. Existe uma expressão dentro do Brasil, né? Que é cínica. Que é, cioè, cinismo. Deixa eu ver se está aqui no meu bolso. Ah, fammi vedere se magari qui dentro la mia tasca.
E Deus diz para Caim. E Dio afirma a Caim. Eu estou ouvindo. E eu estou escutando. Presta atenção. Fate atenção. O mundo espiritual. Il mondo spirituale. Ouve e vê. Vede e ascolta. Eu estou escutando. Io sto ascoltando. A voz do sangue do teu irmão. La voce del sangue di tuo fratello. Isso está em Gênesis. Questo lo troviamo nella Genesi. Capítulo 4. Capítulo 4. Verso 10. Versículo 10. Allora, Gênesi capítulo 4, versetto 10. L'Eterno disse: Che hai tu fatto? La voce del sangue di tuo fratello grida a me dalla terra. Versetto 11. E ora tu sei più maledetto della terra che ha aperto la sua bocca per ricevere il sangue di tuo fratello dalla tua mano. Quando coltiverai il suolo, esso non ti darà più i suoi prodotti e tu sarai vagabondo e fuggiasco sulla terra. Se sto entendendo che acontece? Allora, riuscite a comprendere quello che accade quando alguém derrama sangue inocente? Quando una persona versa sangue innocente, escute, ascoltate. Olha como é que Deus é bom. Guardate come Dio è buono. Não mate. Non uccide. Se você matar. Perché se uccide. A Bíblia diz. La Bibbia afferma. Você vai se tornar um vagabundo. Perché diventerai un vagabondo. A Bíblia diz. La Bibbia dice. Você será um peregrino. E sarai un forastiero. Vou dar um exemplo quando eu trato de pessoas. Allora, um exemplo de quando eu curato altre persone. Quando eu trato de pessoas, eu vou buscar a razão do sofrimento dela. Allora, quando Osvaldo cura uma pessoa, lui vai cerca di capire qual é a motivação que te faz sofrer. Se te trovi em questa condizione, qual é o motivo? Porque o pecado tem o salário. Perché il peccato produce il suo salario. Romanos diz que o salário do pecado é a morte. Romani Paulo diz que o salário do pecado é a morte. Então o pecado ele produz uma consequência. Quindi il peccato provoca una conseguenza. Quando eu olho para a vida da pessoa, quando eu guardo a vida de uma pessoa e nada funciona na vida dela, e nulla funciona nella vita di questa persona, ela não consegue parar em nenhum romance. Allora non si ferma in nessun romanzo. No casamento, nel matrimonio, numa relação de afetividade, in una relazione, un rapporto di affettività, ela começa um negócio, o magari comincia un negozio, un lavoro. E esse negócio é abortado. E questa cosa non va in porto, non c'è un aborto anche di quel lavoro, di quell'obiettivo. Eu olho pro sangue derramado. Allora io guardo per il sangue che è stato versato. Eu pergunto assim. Eu domando così. Você matou alguém? Hai mai ucciso qualcuno? Você foi responsável pela morte de alguém? Oppure sei stato responsabile per la morte di qualcuno? Você investiu dinheiro na morte de alguém? Hai investito dei soldi per la morte di qualcuno? Você investiu dinheiro para matar algum animal fútil? Ou ascoltate, oppure hai investito dei soldi per uccidere la vita di un animale? De um animal para fazer ritual? Per un animale per fare un rituale? No Brasil existe muita feitiçaria. Agora, em Brasil existe muita, diciamo, bruxaria. Lacomancia, não? Bruxaria. Estregoneria. Isso. Então se mata um animal. Quindi, que coisa se faz? Se compra questo animale, se uccide questo animale. Porque o sangue é uma moeda de troca espiritual. Perché il sangue è una moneta di scambio nel mondo spirituale. Por exemplo. Per esempio. O apóstolo Pedro diz, l'apostolo Pietro afferma, que eu e você, che io e te, fomos comprados, siamo stati comprati, é comércio, è un comércio, é negócios, c'è un trading, quindi c'è un business qua, nós fomos comprados, noi siamo stati comprati, não por ouro, non attraverso l'oro, não por prata, non attraverso l'argento, mas pelo sangue, ma attraverso il sangue, imaculado, imaculato, o cordeiro, dell'agnello, de Jesus de Nazaré, que é Cristo Jesus de Nazaré. A expressão, l'espressione, é sequestro, sim, uma coisa que vem presa à força. Porque não fostes resgatados? Porque nós somos estado resgatados. Resgatados é resgate, é um valor que se paga com o sequestrador. Quindi riscatto vuol dire che qualcuno dovuto pagare perché tu fossi liberato. Questo è riscatto. Sequestro. Quindi il sequestro, il riscatto, resgate. E quindi c'è, se qualcuno è stato sequestrato, allora bisogna pagare il riscatto. Nós fomos resgatados.
possível, nós somos stati riscattati da nossa vã maneira de viver, dal nostro vano modo di vivere, che per tradizione ricevemo dos nossos pais, che da per tradizione abbiamo ereditato dai nostri genitori. Então preste atenção. Allora fai molta attenzione. Onde nós aprendemos a pecar? Dove è che noi abbiamo imparato a peccare? In casa. A casa. Meu pai me ensinou. Meu pai me ensinou. Minha mãe me ensinou. Minha mamma me ensinou. Meu pai me ensinou a mentir. Meu pai me ensinou a mentir. Meu pai me ensinou a fumar. Meu pai me ensinou a fumar. Meu pai me ensinou a ser viciado. Meu pai me ensinou a ser viciado. Meu pai me ensinou a ser violento. Meu pai me ensinou a ser violento. Ele dizia. Ele afirmava. Não traga desaforo para casa. Não portare nenhum problema de fora e dentro de casa. Você deve resolver na rua. Tu deve resolver teu problema mesmo na estrada. Você é um homem. Porque tu é um homem, sou macho. Você vai lá. Vai ali. E se você apanhou? E se tem um piqueado? Você vai lá e bate também. Allora torna e pique anche logo. Devolva o mal com o mal. Allora deve portare, riportare il male con il male. Mais um dia. Não um giorno. Eu conheci Jesus de Nazaré. Ho conosciuto Gesù di Nazaré. E ele quebra. E Jesus rompe essa realidade maligna. Questa realtà maligna. O meu pai me ensinou a fumar. Meu pai me ensinou a fumar. Mas eu não fumo mais. Mas eu não fumo mais. O meu pai me ensinou a vício. Ah, meu pai me ensinou vício. Mas eu não sou viciado. Mas não sou um viciado. Não. O meu pai me ensinou a ir lá e bater. Meu pai me ensinou a andar e picchiar. Mas eu aprendi a virar outra face. Mas eu imparato a volgere l'altra faccia. Eu amo o que me persegue. Io amo colui che mi persegue. Eu oro por aqueles que me fazem mal. Io prego per coloro che mi hanno fatto del male. E eu faço bem a todos aqueles que me querem mal. E io faccio del bene a tutti coloro che mi desiderano del male. E agora eu sou filho do meu pai que está no céu. E ora io sono figlio di mio padre che è in cielo. Eu recebo a identidade do meu pai que está no céu. Io ricevo l'identità di mio padre che è in cielo. Eu nasci de novo. Io sono nato di nuovo. Eu nasci de Deus. Io sono nato da parte di Dio. Eu não sou mais escravo. Eu não sou mais escravo do pecado. Del pecado. Então entenda. Allora compreenda. Nós aprendemos a pecar. Noi abbiamo imparato a peccare. Dentro de casa. Dentro delle nostre case. É por isso que nós somos resgatados. É per questo motivo che siamo stati riscattati. Da nossa vã maneira de viver. Dal nostro vano modo di vivere. Nós aprendemos dos nossos pais. Che noi abbiamo imparato dai nostri genitori. Eu não sou mais obrigado. Io non sono più obbligato. A viver, a viver como meu pai, come mio padre, mas eu sou convidado, ma io sono stato invitato a viver como filho de Deus, come figlio di Dio, uma nova realidade, una nuova realtà. Você entende isso? Compreende questo? O pecado, allora il peccato traz sofrimento, porta sofferenza. O sangue derramado, il sangue versato, atinge o teu bolso, colpito anche le tue tasche, financeiramente, economicamente. Quando você plantar, quando hai piantato, a terra não vai dar sua força. Quando pianterai, la terra non produrrà niente. Você não vai ter fruto do seu trabalho. Non ci sarà risultato, frutto del tuo lavoro. Você vai ser, a sua vida econômica, la tua vita economica, vai ser ingaggiata. Sarà diciamo attravancato, se non riesce ad andare avanti, è bloccato. Perché? Perché? Perché il sangue profana la terra. Perché il sangue è profanato la terra. Agora isso funziona di tutte le maniere. Allora, però bisogna dire che questo, tutto questo funziona in tutte le maniere. Per esempio, il roubo. Allora, per esempio, il rubare. Il roubo traz sobre você maldição. Quando rubi, rubare porta maledizione su di te. Por exemplo, roubará o homem a Deus? L'uomo deve rubare Dio? Com maldição sois amaldiçoado. Com maledizione siete maledetti. Porque roubaste a mim? Perché rubate me. É isso que fala Malaquias. É quello che noi leggiamo in Malachia. E Zacarias? Anche il profeta Zaccaria. Capítulo 5. Capítulo 5. Verso 3. Verso 3. Allora, se vogliamo andare a Zaccaria. Capítulo 5, 5, versetto 3. Versetto 3. Allora dice così la parola di Dio. Allora egli mi disse: questa è la maledizione. Ripeto. Questa è la maledizione. Ripeto la sua vita. Allora ripeto ancora per la terza volta: questa è la maledizione che si sta spargendo su tutto il paese. Perché? Perché da ora in poi chiunque ruba si
deciso da esso e chiunque da ora in poi giù sarà deciso da esso. Fate attenzione. Alguém pode falar, eu roubei. Qualcuno dirà, ah, ma io ho rubato. E non vai dar nada. E non succederà niente. Non vai ter problema. Nessun problema. Ninguém viu. Nessuno avrà visto niente. Il mondo spirituale. Però il mondo spirituale ha testimoniato questo. Conspira contro te. E sta lottando, cospirando contro di te. E attinge la tua vita. E va a colpire la tua vita. Attinge la tua casa. Va a colpire la tua casa. Attinge il tuo casamento. Colpisce il tuo matrimonio. I tuoi figli soffrono. I tuoi figli che soffrono. I tuoi neti soffrono. I tuoi nipoti che soffrono. I tuoi bisnetti soffrono. I bisnipoti che soffrono. La Bibbia fala. La Bibbia afferma. Che, per esempio. Per esempio. L'idolatria. L'idolatria. È un peccato tão grave. È un peccato così grave. Que ele produz, que produce, ele atinge, colpisce a terceira e a quarta geração. La terza e la quarta generazione. Esse texto, questo brano, de Êxodo capítulo 20, di Êxodo capítulo 20, ou de Deuteronômio capítulo 5, ou antes de Deuteronômio capítulo 5, diz: eu sou Deus zeloso. Io sono un Dio geloso. Que eu visito a iniquidade. Que visito l'iniquità. Dos pais, que punisce l'iniquità dei padri, dos filhos, sui figli, até a terceira, fino alla terza e alla quarta. Veja bem, entenda bem, isso não é maldição. Allora, vedete bene, questo non è una maledizione. Algumas linhas teológicas, esistono alcune linee teologiche che dizem que isso é maldição hereditária. Che chiamano questo di maledizione ereditaria. Não acredite nisso. Non credete alla maledizione ereditaria. Eu sou um pastor de libertação. Lui è un pastore che ha il ministero di liberazione. E eu lido com o pai da mentira. E ogni giorno affronta il padre della menzogna. E è molto pericoloso. Ed è molto pericoloso. Você dizer, dire, affermare, aquilo che la Bibbia non dice. Dire quello che la Bibbia non ha mai detto. La Bibbia non usa il termine. La Bibbia in questo brano non usa il termine. Non usa l'espressione. Non usa l'espressione. Maledizione ereditaria. Maledizione ereditaria. La Bibbia fala iniquidade. La Bibbia parla invece che Dio punisce l'iniquità. Io sono Dio geloso. Dio dice che sono un Dio geloso. Eu visito a iniquidade. E visito l'iniquidade. Você pode repetir iniquidade? Pode repetir a palavra iniquidade? Diga iniquidade. Iniquidade. Dos pais. Dei genitori. Que se repete nos filhos. Que se repete na vida dos filhos. Então imagine que o pastor Fabiano é meu pai. Agora imagina que eu, Fabiano, sou o pai do Deus lá. E ele me ensina a pecar. E eu ensino a Tony a pecar. E eu continuo vivendo no pecado do meu pai. E lui continua a vivere la sua vita, ma secondo il peccato che ha imparato da suo padre. Eu ensino. Allora lui insegna. O che ho aprendido do meu pai. Quello che ha imparato dal padre. Ao meu filho. A suo figlio. E meu filho ensina ao meu neto. E poi a sua volta, suo figlio insegnerà a suo nipote. Qual è il salario del peccato? Qual è il salario del peccato? È la morte. La morte. Então todo pecado. Allora ogni peccato. Ele vai gerar. Procurerà. Alguma morte na sua vida. Qualunque, uma morte, um tipo de morte nella tua vida. Algo vai morrer na sua vida. Qualcosa morirá nella tua vida. Pode ser um casamento. Pode ser matrimônio. Pode ser a relação com seu pai. Pode ser a tua relação com teu pai. Com seu filho. Com teu filho. Com as pessoas que você ama. Com le persone che ami. Com seus negócios. Com o teu lavoro. E a pai. A sua vida de oração pode morrer. Com a tua vida de pregueira, vai morrer na tua vida de pregueira. A sua vida de leitura bíblica. La tua vida de meditação e leitura da palavra de Deus. E de intimidade com Deus. E de intimidade com Deus. Ela vai morrer. Morirá. O pecado não faz bem. E pecado não faz bem a nessuno. Não existe um nível seguro. Não existe um nível de segurança. Que você diz, isso aqui eu posso pecar. No senso, aí eu me posso permitir de pecar. E não vai dar nada. E não sucederá nada. Não vai ter problema. Nessun problema. Nessun dano per me. Isso, o mundo espiritual. E o mundo espiritual vai romper. E andrà a rompere. Contra você. Contra de te. Verranno subito lì insieme per lottare contro di te. Davi, o rei Davi. Davi, o rei Davi, né? É um homem extraordinário, sim ou não? Era um homem extraordinário, sim ou não? Sim. Amigo de Deus, não, amigo de Deus é Abraão. Um homem de segundo coração de Deus. Um homem segundo o coração de Deus. Ele é tão extraordinário. E Davi é um homem così extraordinário.
extraordinário. Que 14 anos. Que per 14 anni. Aos 14 anos. E quando aveva 14 anni. Ele já tinha lutado com urso e com leão. Lui già aveva combattuto, lottato contro l'orso e contro il leone. Você imagina com 14 anos. Imagina um ragazzo, um adolescente, 14 anni. Luca. Come Luca. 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 Ou como Fabrizio. Fabrizio. Lutando com o urso. Lutando com o urso. Papai. Papai. Hoje fui para a escola. E você não andava para a escola esta manhã. Eu briguei com o urso. Eu lutava contra o urso. E lutei com o leão. Eu lutava contra o leão. Escute. Mamma mia. Ele luta com um gigante. Aleluia, afronta, Davi é lutado contra um gigante. No Salmo 18 ele diz, no Senhor. Ele diz no Salmo 18, né, Senhor? Eu salto muralhas. Eu posso saltar ele mura, ele muralha. Eu passo no meio de um batalhão. E eu posso atravessar um batalhão. Ele é tão vitorioso. Lui é così vincente. Que as mulheres de Israel. Que le donne di Israel. Cantavam. Saul matou mil. Saul ha ucciso mille. Mas Davi matou 10 mil. Matava e ucciso 10 mil. Esse menino. Questo bambino. É 10 vezes melhor. É 10 volte melhor. Que o rei de Israel. Que o rei de Israel. Ele é um homem extraordinário. É um homem extraordinário. Que faz canções para o Senhor. Que está a compor delle canções de glória a Deus. Que prepara um livro de salmos para Deus. Que prepara o livro de salmos a Deus. Davi escreveu 62 salmos. Davi que escreveu 62 salmos. Que nós cantamos em nossa igreja. Que nós cantamos na nossa igreja. Quando nós vamos para Israel. Quando nós andamos para Israel. Do Salmo 120. Salmo 120. Até o 150. Fino ao 150. São salmos de subida. São salmos pela salita. Porque você não vai a Jerusalém. Porque nessuno va a Jerusalém. Você sobe. Tu sale verso Jerusalém. Então são salmos de Davi. Quindi sono salmi di Davide. Que ele diz. Dove lui afferma. Alegrei-me. Mi sono rallegrato. Quando me disseram vamos à casa do Senhor. Quando me hanno detto andiamo alla casa del Signore. Mas esse homem um dia. Ma questo uomo un giorno. Ele acorda. Lui si sveglia. Sai do seu palácio. Esce dal suo palazzo. E olha a moça bonita. E ha guardato una bella ragazza. Moça, esposa de outro homem. In effetti donna di un altro uomo. E ele toma ela para si. E lui la prende per se stesso. E ela engravida. E lei diventa incinta. E ele então. E allora lui, escondido, nascosto, ele trama a morte. Ha tramato tutto una trama per la morte do seu capitão Urias. Di il suo capitano Uria. Urias morre. Uria morre. E ele fala. E lui afferma. Ninguém viu. Nessuno ha visto. Ninguém sabe. Nessuno sa niente. Ai, graças a Deus. Ufa, meno male. Eu me livrei. Mi sono liberato. Mas o mundo espiritual sabe. Ma il mondo spirituale ha testemunhato. Então Deus manda Natan. Allora Dio mandato il profeta Natan, Natanael. E ele conversa com Davi. E lui parla con Davide. E conta uma história. E racconta una storia. E essa história denuncia o pecado de Davi. E poi in questa storia, in questa parabola, il profeta Natan, ou seja, lui denuncia l'errore, il peccato di Davide. E quando Davi cai em si. E quando Davide si rende conto. Di seu pecado. De tu e o pecado. Eu matei aquele homem. Ho ucciso quel uomo. E eu tomei aquela mulher para mim. E ho preso quella donna per me. Que não me era lícito. Que non era lícito. Gente, estamos falando de Davi. Estamos falando de Davide, rei Davide. Eu não estou falando de Osvaldo nem de Fabiano. Não estou falando nem de Osvaldo nem mesmo de Fabiano. Não estou falando de Mateus nem de Luca. Não estou falando nem de Mateus nem de Luca. Eu estou falando de Davi. Um homem segundo o coração de Deus. Mas estamos falando de Davide, um homem segundo o coração de Deus. O pecado traz morte. E pecado produz a morte. Davi diz o seguinte. E Davi diz questo. O que fez isso? Colui que ha fatto questo. O homem que fez isso. L'uomo che ha compiuto questo errore. Vai pagar pela cordeira. Deve pagare per l'agnellino. Quatro vezes mais. Quatro volte di più. Então Natan diz, agora o profeta diz, tu és o homem. Tu sei com esta pessoa. E por que você? E porque tu desprezou minha palavra. Hai desprezado la mia parola. Veja o perigo de desprezar o conselho de Deus. Guardate il pericolo di desprezzare la parola e il consiglio di Dio. E você tomou. E agora tu hai preso. Você matou Urias. Hai ucciso Uria. Com a espada de Amon. Com a espada de Amon, a espada jamais, na espada mai,
jamais, mai, sairá da tua casa. La spada mai lascerà o uscirà della tua famiglia, della tua casa. O que você fez escondido? Quello che tu hai fatto nascosto, os teus filhos farão. I tuoi figli faranno. A luz do mente. Alla luce di mezzogiorno. Ao sol a pino. Sotto il sole di mezzogiorno. Você fez escondido. Quello che tu hai fatto nascosto. Você pecou escondido. Quello che tu hai fatto è peccato di nascosto. Mas os teus filhos. Ma i tuoi figli serão atingidos. Saranno così colpiti. Os teus filhos. I tuoi figli faranno. Faranno. Aos olhos de todos. Davanti agli occhi tutti. Davi perde quatro filhos. Allora Davi ha perso quattro figli. O sangue derramado é terrível. Il sangue versato è terribile. Ele perde o bebezinho. Lui ha perso il neonato. Filho dele com Batseba. Il suo figlio con Batseba. Ele perde Amnon. Lui perde Amnon. Amnon che stupra a propria irmã. Amnon che aveva violentato la sua stessa sorella. Tamar. Tamar. Tamar è stuprata per irmã. Che è stata violentata dallo stesso fratello. Aquele peccato sessuale di Davide. Allora, il peccato sessuale di Davide. Comincia a si manifestare nos figli. E comincia a manifestarsi nella vita dei figli. Os filhos estão vendo papai peccare. Perché i figli hanno visto il padre e hanno saputo che il padre è peccato. Davide tinha seis filhos. Davide aveva sei figli. Quando era rei em Hebron, antes de ser rei de Jerusalém. Quando ancora rei em Hebron, prima di essere diventato rei anche a Jerusalém. Qual o problema de ter seis filhos? E qual é o problema de ter esse filho? Davi tinha seis filhos com seis mulheres diferentes. E o problema é que Davi aveva seis filhos com seis donne diverse. Você entende isso? Os filhos estão vendo o papai fazer isso. Quindi i figli hanno visto tutto quello che il padre ha fatto. O que você faz escondido? Quello che tu fai di nascosto. Os seus filhos fazem a luz do mentiro. E tuoi figli faranno sotto la luce di mezzogiorno. Absalão. Absalão. Irmão de Tamar. Fratello di Tamar. Vai vingar sua irmã. Vá a vingar sua sorella violentada. Pega sua espada. Prende a sua espada. E mata a menina. E ultima. E Davi perdeu seu segundo filho. E così Davi ha perso seu segundo filho. Então Absalão. Quindi Absalom se revolta contra o padre. Se revolta contra o padre. Vou fazer uma pergunta para você. E faccio una domanda a voi. A rebelião faz bem? La ribellione fa bene? Sim ou não? Você desonrar pai e mãe faz bem? Desonorar o genitor é bem, né? Você desonrar o seu pastor faz bem? Desonorar o pastor é bem, né? Você desonrar o teu chefe faz bem? Desonorar e tocar para o lavoro faz bem, né? Um rebelde. Um rebelde. Ele não sobe. Não sabe. Mas ele desce. Satanás é um rebelde. Satanás é um rebelde. Ele se revolta contra Deus. Jesus se revolta contra o Dio Padre. Contra o governo de Deus. Contra o governo do Senhor. Ele não vai para a luz. Lui não vai verso la luce. Ele vai para as trevas. Lui vai scende verso le tenebre. Você quer ver uma coisa? Vuoi sapere una cosa? Judas, verso 6. Judas. Judas só tem um capítulo. Nós sabemos que na letra de Judas existe soltanto um capítulo. Então nós dizemos Judas 6. Quindi Judas. Sono inteso, capitolo 1, versetto 6, dice: e uso benignità a Giudas. Giudas. Non ho chiesto nulla. Non ho sua parola. Ecco, adesso ci siamo. Adesso siamo andati a questo punto. Allora, Giuda capitolo 6. Egli ha pure rinchiuso nelle tenebre dell'inferno con le catene eterne per il giudizio del gran giorno gli angeli che non conservarono il loro primero stato, ma che lasciarono la loro propria dimora. Di che sta parlando? Di cosa sta parlando Giuda? Che os anjos, che gli angeli, che Satanás era un anjo. Perché anche Satana era un angelo. Come Miguel. Come Michele. Come Gabriele. Gabriele. Ma ele si revoltò. Ma lui si è ribellato. E dizendo: vou me servir a Deus. Ah, io non servirò più a Dio. Vou começar a minha própria igreja. Io comincerò la mia propria chiesa. Vou ter meu próprio rebanho. Io avrò il mio gregge. Non vou obedecer mais o meu pai. Ah, io non voglio obbedire a mio papà. Eu vou resolver minha vida sozinho. E eu falo a minha vida da solo. Ele se revolta. Allora, ele se revolta. Então ele é lançado em trevas. Allora, lui è stato lanciato nelle tenebre. No Brasil tem uma versão. In Brasile c'è una versione. As versões bíblicas. Uma versão bíblica. Eu não entendo o que ele leu. Pastor, eu não compreendo o que eu leio em italiano. Mas sim. Diz que ele foi aprisionado. Sim.
colocado em cadeias eternas. È stato incatenato, cioè rinchiuso in catene eterne. Cadeias eternas, preste atenção. Quindi fate attenzione a questo termine. In trevas. Nelle tenebre. In trevas. Nelle tenebre. Até o juízo do grande dia. Vino al gran giudizio del Signore. Escute agora. Ascoltate. Satanás está nas trevas. Satana se trova nelle tenebre. Ele está aprisionado. Lui è rinchiuso. Nas trevas. Nelle tenebre. Então você precisa entender. Allora tu hai bisogno di comprendere. Que para libertar alguém. Che per liberare una persona. Você tem que tirar ele das trevas. Tu hai bisogno di togliere questa persona dalle tenebre. O que são trevas? O que coisas são le tenebre? São aquilo que nós escondemos. É tudo aquilo que nós escondemos. Está em oculto. Que é nascosto, oculto. Eu matei. Ou ucciso. Mas ninguém sabe. Mas nessuno lo sa. Eu roubei. E ho rubato. Mas ninguém viu. Mas nessuno ha visto. Eu enganei. Ho ingannato. Mas ninguém sabe. Mas nessuno lo sa. Eu fui desleal. Mi sono stato sleale. Eu abandonei. Ho abbandonato. Eu fiz o mal. Ho fatto del male. O nome disso é iniquidade. Il nome di tutto questo è iniquità. Isso não é transgressão. Questo non è la trasgressione. Isso é iniquità. Questo è iniquità. Eu escondo isso. Io nascosto questo. Eu não confesso o meu pecado. Io non confesso il mio peccato. Eu sento na minha igreja. Quindi mi siedo lì nella sala della chiesa. Eu faço uma pose de santo. E faccio diciamo e mi comporto come se fosse um vero santo, uma santa. Eu oro, amantíssimo Deus. Allora io prego. Caro Padre amato. Aleluia. Aleluia. Mas o meu coração. Ma il mio cuore. Me condena. Mi ha condannato. Por causa do meu passado. A causa del mio passato. Que eu escondo. Dove io nascondo. Eu coloco nas trevas. Dove io ho messo tutto nelle tenebre. Eu digo, ninguém vai saber. E io dico, ma nessuno saprà mai. A minha vergonha. La mia vergogna. Impede que eu confesse o meu pecado. Impedisce che io vada a confessare il mio peccato. Porque eu sou pai dos meus filhos. Perché sono il padre dei miei figli. E não quero que eles sintam vergonha de mim. E non voglio che loro possano sentire vergogna di me. Porque eu sou marido da minha esposa. Perché è marito della moglie. E não quero que ela se decepcione comigo. E non voglio che lei sia delusa da me. Porque eu sou pastor de uma igreja. Perché sono pastore di una chiesa. E não quero que meu rebanho. E non voglio che il mio gregge. Seja frustrado. Sia frustrato. Então eu escondo. Allora mi nascondo. Mas o que que Jesus diz? Ma che cosa dice Gesù? Que as trevas, che le tenebre, não pertencem a Deus. Non appartengono a Dio. Primeira carta de João. La prima lettera di Giovanni, capítulo 1, capítulo 1, verso 5, versetto 5, diz assim. Allora, prima Giovanni, capítulo 5, versetto 1, capítulo 1, versetto 5. 5. Benissimo, allora dice questo. Ora, questo è il messaggio che abbiamo udito da voi e che vi annunziamo. Dio è? Dica. Dica, dite? Luce. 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 E in lui non si è tenebra alcuna. Non ha trevas nenhuma. Non esiste nessuna tenebra nel Signore. Onde Deus está? Dov'è che si trova il Signore? Dica, na luz. Dite, dove? Dica, na luz. Nella luce, dite, nella luce. E Satanás está nas trevas. E Satanás se trova dove? Nelle tenebre. Escute, ascoltate. Tudo aquilo que você esconde. Tutto quello che nasconde. Nas trevas. Nelle tenebre. Você diz. Que tu dici. Ninguém vai saber. Nessuno saprà mai. Ninguém nunca vai saber. Nessuno mai saprà. Minha esposa não vai saber. Minha mãe não saprà. Meu filho não vai saber. Meu filho não saprà. Meu cônjuge não vai saber. E o meu cônjuge não saprà. O meu pastor não vai saber. O pastor não saprà niente. Tudo que eu escondo, tudo aquilo que eu escondo, está nas mãos de Satanás. É tudo nele mais de Satanás. Porque ele é o príncipe das trevas. Porque ele é o príncipe delle tenebre. Deus, Dio, não tem trevas nenhuma. Não há nenhum tipo de tenebre. Ele está na luz. Porque ele é luz. Portanto, dunque, se andarmos na luz, se caminhamos nella luce, como Cristo na luz está, come Cristo nella luce è, temos comunhão com os outros, abbiamo comunione gli uni con gli altri, e o sangue de Jesus, e il sangue di Gesù nos purifica, ci ha purificato di tutto il peccato, di ogni peccato. Pode ler? Aleluia. Sì? Allora, versetto 6 dice, se diciamo di avere comunione con lui e camminiamo nelle tenebre, noi mentiamo e non mettiamo in pratica la verità, ma
Se camminiamo nella luce come Egli è nella luce, abbiamo comunione gli uni con gli altri e il sangue di Gesù Cristo, suo Figlio, ci purifica da ogni peccato. Amen. Então a libertação, quindi la liberazione, ela depende muito. Depende molto de nós confessarmos o nosso que nós confessamos o nosso pecado. A confissão cura. La confessione di peccati è una guarigione. Tiago capítulo 5. Giacomo capítulo 5. Tiago capítulo 5. Quindi Giacomo capítulo 5, verso 15. Versetto 15. Allora Giacomo capítulo 5, versetto 15. La parola del Signore dice: e la preghiera della fede salverà il malato e il Signore lo risanerà. E se ha commesso dei peccati, gli saranno perdonati. Versetto 16 dice anche: confessate i vostri falli, i vostri peccati gli uni agli altri e pregate gli uni per gli altri affinché siate guariti. Molto può la preghiera del giusto fatta con efficacia. Verso 17. 17 dice: Elia era un uomo sottoposto alle stesse nostre passioni, eppure pregò intensamente che non piovesse e non piove sulla terra per 3 anni e 6 mesi. Poi pregò di nuovo e il cielo diede la pioggia e la terra produsse il suo frutto. Fate attenzione. Il testo di Tiago, il brano qua di Giacomo, sta parlando di cura, di terra curata. Sta parlando di terra di guarigione. E ele compara o coração do homem. E lui paragona il cuore dell'uomo a uma terra seca, a una terra arida, doente, malata, estéril, sterile, que não produz, che non produce niente. Ele começa dizendo. Allora incomincia a affermare. Você está feliz? Sei felice? Que eu te convosco. Lode Signore. Você está triste? Sei triste. Olhe, prega. Você está doente? Sei malato? Repita, doente. Repita, malato. Doença da alma. Malattia dell'anima. Você está doente? Sei malato? Chama os presbíteros. Chiama gli anziani. Os pastores. I pastori. Eles ungirão com óleo. E loro ti ungiranno con olio. Eles orarão. E pregheranno. A oração da fé. La preghiera della fede. Curará o enfermo. Curerà, guarirà il malato. E se tiver pecado. E se tiver qualche peccato. Eles serão perdoados. Os seus pecados serão perdoados. Eu tive um professor americano. Avô com um ensinante da América. Ele escreveu uma Bíblia no Brasil. Que é escrito que tinha um comente da Bíblia em Brasília. E ele dizia que esse texto, ele está ao contrário. Ele diceva que questo brano, nella nostra versione, diciamo in italiano, in altre lingue, è stato messo tradotto all'incontrario. A versão latina. Na versão latina ou greca. Isso, ele não consegue trazer esse texto para frente. Você não riesce a portar em avante questo brano. Chama Russell Shedd. Quindi, provavelmente, que está falando aqui no ensinante. Russell Shedd. Professor também? É professor. Então, dizia o seguinte: ele ia afirmar, confessai os vossos pecados uns aos outros. Confessate i vostri peccati gli uni agli altri. Para que sareis? Affinché siate guariti. Então eu preciso confiar em você. Quindi eu devo confidar em te. Por exemplo. Per esempio. Eu conheci a família do Mateu aqui na porta da igreja. O pastor Osvaldo, prima, foi encontrado com a família de Mateu. E parece ser uma pessoa muito boa. É uma pessoa, a prima infância, uma pessoa muito boa. Uma família querida. Uma família cara. Então eu estabeleço com ele. Quindi ha stabilito con Mateo. Confiança. Fiducia. Então eu vou ter ele. Allora io lo prendo e dico: Matteo, ora per me. Ho detto: Matteo, prega per me. Perché ho peccato. Perché ho peccato. Perché ho rubato. Perché ho rubato. Isso sta distruggendo il mio cuore. E questa cosa che ho fatto mi sta distruggendo il cuore e la mia vita. Noi, quando trattiamo di libertação, quando noi affrontiamo il tema della liberazione, noi trattiamo di dores che machucano a gente. Noi parliamo, trattiamo di dolori che fanno male a noi. São crises familiares. Sono delle crisi familiari. Quero que você lembre da sua própria vida. Cosa diresti della tua propria vita? Aqui existem pessoas. Qui esiste una persona che foram maltrattate dentro di casa. Che sono stati maltrattati, non curati bene, in casa, in famiglia. Seu pai te massacrou. Babbo che ti ha massacrato. A sua mãe foi cruel.
o la mamma che è stata molto crudele, a sua avó, la nonna, foi brutal com você, è stato brutale con te. Você foi abandonado. O magari sei stato abbandonato. Você foi deixado órfão. Você é stato órfão. Você foi arrancado da sua família. Você é stato estrapato dalla tua família. Você fugiu. Você está escapado. De vergonha. Perché avevi vergogna. 50%. 50% de homens e mulheres na igreja. Di uomini e donne di una chiesa. Foram abusados sexualmente na infância. Sono stati abusati sessualmente durante l'infanzia. Você está aqui. E hoje eu sei que você acha que eu sou profeta? Mas tu pensa que eu sou profeta? Não preciso ser profeta. Não há bisogno de essere profeta. Essa é a história da igreja. Essa é a história da igreja. Crises familiares. Crise familiar. Pecados secretos. Pecado secreto. Ódios escondidos. Ódio nas costas. Eu odeio aquela pessoa. Eu odio aquela pessoa. Mas eu escondo isso. Mas eu não escondo. O italiano, l'italiano é muito educado, molto educato. É muito gentil, molto gentile. É muito cortês, molto cortese. Aqui dentro, però qui dentro, ele está em guerra. Ah, c'è un conflitto, una guerra. Mas da sua boca, ma dalla sua bocca, sai palavra de doçura. Escono magari parole dolci. Ele engana, lo inganna. E você pergunta, tá tudo bem? E domani, allora come stai? Tutto bene? Grazie a Dio, sta tutto sì, bene. Sì, grazie a Dio, tutto va benissimo. Ma non è verdade. Ma non è vero. O coração tá sangrando. Perché il cuore sta perdendo il sangue. Você olha para trás e guarda indietro. E você lembra dos seus irmãos. E ti ricordi dei tuoi fratelli. Da sua casa. Della tua casa. Do seu sofrimento. Della tua sofferenza. Do seu dolor, da sua dor. Del tuo dolore. Você lembra que tomaram de você. Ti ricordi di quello che hanno preso da te. Aquilo que era teu. Quello che era tuo. Tirado tua inocência. Hanno tolto, rubato da tua inocência. Te abandonaram ao sofrimento. Ti hanno abbandonato nella sofferenza. Essa é a história de mim. Essa é a minha história. Questa è la sua storia. Essa é a sua história. Questa è la tua storia. Se nós não rompermos com isso. Se nós não rompemos com questo passado. Através da confissão. Através da confissão. Nós jamais seremos livres. Nós mais seremos livres. É por isso que a confissão é tão importante. É por questo motivo que a confissão é tão importante. Confessai uns aos outros as nossas culpas. Confessate e umilhate le vostre colpe, i vostri peccati. Para que saias. Affinché siate guariti. Qual a diferença? Qual é a diferença? Porque Jesus veio para perdão. Perché Jesus veio muito para perdonar. Perdão de pecados. Perdonar e pecado. Perdão dos meus pecados. Perdonar e nem pecado. Que eu cometi contra você. Que eu começo contra de te. Para perdoar os seus pecados. Mas me perdonar e qual pecado? Que você pecou contra mim. Que pecou com o fato de me confronte. E contra as pessoas. E contra a outra pessoa. Escute. Ascolta. Você não vai sair ileso. Tu non uscirai ileso dessa vida. Da questa vida. Você vai pecar. Perché peccherà. E você já pecou. E já é pecado. Você já feriu. Já é ferido. Você já enganou alguém. Ha enganado qualcuno. Isso é um veneno. Questo è un veleno. Está dentro da carne. Que se trova dentro della carne. Do sangue. Del sangue. Do ser humano. Del essere umano. Nós nascemos pecadores. Nós siamo nati peccatori. Isaías diz, Isaías diz que nós nos desviamos, que nós dissemos deviati desde o nascimento, da nossa nascita. É assim, é assim. Então, agora, a diferença entre culpa, a diferença entre culpa e amargura, ela amargura, a amargura funciona assim, que funciona em questo modo, l'amarezza. Eu te odeio, io ti odio, porque você me machucou, perché mi hai fatto del male. Porque você me roubou. Porque me roubou. Porque você me enganou. Porque me enganou. Porque você me traiu. Porque me tradito. Porque você tentou me abortar. Porque eu cercato de abortir. Você tentou me matar. Hai cercato di uccidere. Você tentou me destruir. Hai cercato di distruggere. Você veio vingança, fazer vingança contra mim. Sei venuto per vendicare contro di me. Então eu odeio você. Allora io ti odio. Eu sou amargo. Allora io divento amaro. Você já viu gente amarga? Ácido. Hai mai visto uma pessoa così? Agora. Allora. A culpa é a mesma coisa. La colpa, la colpevolezza è la stessa cosa. É a mesma direção. È la la stessa direzione. Com sentido contrário. Però nel senso contrário. Na culpa eu me odeio. Nella colpevolezza. Io mi odio. Perché mi auto odio. Perché? Perché? Perché io ti traio. Perché io ti ho tradito. Eu te enganei. Io ti ho ingannato. Eu te odeio. Io ti ho rubato.
Eu tentei te matar. Ho provato a ucciderti. Eu tentei te abortar. Ho cercato di abortare. Eu tentei te destruir. Ho cercato di distruggerti. Você entende isso agora? Riuscite a compreendere questo? A chave é o perdão. Quindi la chiave è il perdono. Mas você não terá perdão. Ma tu non avrai il perdono se você não confessar. Se non hai confessato. E é por isso que a igreja é tão importante. E per questo la chiesa è così importante. Confessai uns aos outros as vossas. Confessate gli uni agli altri le vostre culpas. Colpe. Para que saibas. Affinché siate guariti. Nós somos pessoas machucadas. Nós somos pessoas que somos state ferite. Você já teve um machucado? É mais avuto uma ferida que inflamou o seu braço? Que magari si è infiammato il braccio? Que gerou pus? Que ha creato un pus? Uma ferida? Uma ferida que você não pode encostar? Que não pode neanche toccare? Vem encostar no meu braço. E agora vem aqui e vai tocar. Não toque em mim. Não tocar-me. Aqui o sol é muito forte. Qua il sole è molto forte e castiga a pele. E castiga la pelle. Eu não uso filtro solare. E pastore, eu não uso nessun tipo di filtro solare. Eu trabalho o dia inteiro no sol. E lavoro sotto il sole tutta la giornata. Sem camisa. Senza la maglia. E aí eu fico todo queimado no sol. E diventa tutto rosso come un peperone da sole. O sol traumatiza a minha pele. E tu c'è stato questo trauma su tutta la sua pelle. Aí a minha esposa. Allora la sposa. Che mi ama. Io lo amo. Encontra comigo. Se encontra com lui. Ao final do dia. Alla fine della giornata. Tô queimado de sol. E lui tutto bruciato dal sole. E ela vem me dar um abraço de amor. E viene a dar abbracciare suo marito. Ela vem me amar. E lei viene per dimostrare amore. E quando ela vai me tocar. Però quando mi tocca. Eu digo não me toque. Ho detto non toccarmi. Non tocchi mi. Non toccarmi. Tô machucado. Perché sono ferito. Nós estamos machucados. Você está entendendo o que eu estou dizendo? Riuscite quello che voglio dire? Se non siamo feriti. Por isso que às vezes. É per questo motivo che molte volte. Você está conversando em casa com seu filho, com seu pai, com seu marido, com sua esposa. Está magari parlando com o marido, com a moglie, com i figli. E a sua esposa diz assim: benzinho. E la moglie dice: caro marito. Amorzinho. Amore mio. Segunda-feira. Lunedì. Tem que pagar aquela conta. Bisogna pagare la bolletta della luce. Isso. Da casa. Della casa. Il mutuo della casa. A prestação do carro. La macchina. La rata della macchina. E você está sem dinheiro. Però tu non hai soldi. Então você diz. Allora tu dici. Não toca mais nesse assunto. Non toccare più questo argomento. Non si parla mais nisso nessa non casa. Non si parla più di questo argomento in questa casa. Eu não quero mais falar sobre isso. Io non voglio più parlare di questa roba. Essa pessoa está ferida. Questa persona. Você toca no assunto. Quando abre o argumento, a pessoa foge. A pessoa, ó, escapa. Há um mecanismo de fuga. Existe um mecanismo para fugir. Porque dói. Porque fa mal. Porque eu vou tocar na ferida. E quando toco a ferida, eu digo: deixa eu ver. Fammi vedere la ferita. Deixa eu espremer esse pus. Fammi spremere questo pulso. Bisogna pulire questa ferita. Você diz: não. Não, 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 não. Dói demais. Fa troppo male. Esse pastor, questo pastore, ele toca em assuntos que me machucam. Questo pastore parla di argomenti che mi fanno male. Então vou para outra igreja. Allora vado da un'altra chiesa. Essa pessoa, questa persona, quer tratar de um assunto, vuole trattare un argomento che mi machucou demais, che mi ha fatto troppo male. Então o que que eu faço? Allora cosa faccio? Eu fujo. E eu escapo. Eu saio falando mal do pastor. E incomincio a parlare male, sparlare il pastore. Esse pastor não é. Povero pastor. Questo pastor non è buono. È molto fraco. È troppo debole. Io vou procurar un pastor di potere. Io cercherò un pastore pieno della potenza. Pentecostale. Un pentecostale. Quando la verità. Quando in effetti. Sta doendo il mio coração. Quello che sta, che accade è che il cuore fa male, ferito. Io gosto molto di trattare le persone. Mi piace molto curare le persone. Para você se aproximar. Perché tu possa avvicinarti das ruínas, dalle rovine, da vida da pessoa, dalla vita di questa persona. Você tem que ter muito amor. Allora deve avere molto amore. Quando alguém vem confessar o seu pecado, quando qualcuno si avvicina a te e vuole confessare il suo peccato, imagine que você foi abusado. Imagine que essa pessoa é stata abusada. A gente pensa sempre que mulher abusada dói. Ela está dolorida. Allora, spesso noi pensiamo che una donna che è stata abusata è addolorata. E
E é verdade. Ele é velho. Mas o homem, abusado, que está abusado, ele vai esconder sua vida inteira. Nasconderá coisa por toda a sua vida. Ele entra na igreja. Ele entra na igreja. Ele canta louvores. Ele canta louvores ao Senhor. Ele lidera uma célula. Pode ser nem picado de um grupo nele casa. Ele se torna pastor. Pode inventar ainda pastor. Mas aquela dor está ali dentro. Mas aquele dolor é, e a hora é agora aqui. É por isso. É depois do motivo que nós precisamos ter confidentes. Que nós devemos haver uma pessoa de confidente, pessoa muito atacada de ti. Para que possamos trazer a luz. A fim que nós possamos portar a luz. A dor que nós deixamos nas trevas. Ao dolor que nós havíamos abandonado nele tempo. Eu tratei ano passado. Ao tratar pelo ano escorso. De dois pastores no Brasil. De dois pastores em Brasil, né? Que tentaram suicídio. Que eram cercados de suicídios. Estou falando de provado suicídio. Estou falando de pastores. Pastor, hein? O que está por trás de um pastor que vai cometer suicídio? O que está por trás da história? Os espinhos de um pastor a cercar suicídio. Alguém que prega a vida. Alguém que predica a vida. A vida eterna. A vida eterna. E tenta tirar sua própria vida. E que cerca em um ponto, torna-se na própria vida. Por quê? Por quê? Porque ele não tem com quem contar. Porque ele não há com quem falar. A igreja, la chiesa, ela tem um viés, ela tem uma filosofia. Há uma filosofia, um modo de fare. Comunista. Comunista. Marxista. Marxista. Vou explicar. Olha, explica mesmo. Uma das colunas. Uma de pilastras. Da doutrina marxista. Da doutrina marxista. É o seguinte. É questo. Você está passando fome? Hai fame? Eu te dou comida. Eu te dou da mangiare. Eu te dou o ticket de leite e pão. Eu te dou o ticket per mangiare latte, o pane e tudo aquilo que é bisogno. O governo dá tudo para você. O governo te oferece tudo aquilo que você quer. Você quer escola? Vou na escola. Eu te dou a melhor. Te dou a melhor escola. A saúde em Cuba. A saúde, o sistema de saúde em Cuba. É um dos melhores do mundo. É um dos melhores do mundo. Ele te dá saúde. Ele te dá quindi la medici. Ele te dá remédio. Te dá la medicina. A igreja é assim. A chiesa é così. Tudo está em cima do pastor. Tudo sobre o pastor. Alguém que está doente. Qualcuno que é malato. Chama o pastor. Chama o pastor. Você está precisando de oração. Hai bisogno da preghiera. É o pastor. É o pastor. Seu casamento está quebrando. E teu matrimônio está chorando. Chama o pastor. Pastor. Seu filho se envolveu com drogas. Teu filho cometeu a usar de droga. Pastor. É meu pastor. Você está passando dificuldade financeira. Está afrontando na dificuldade econômica. Chama o pastor. É meu pastor. Você entende que nós somos comunistas? Compreender que nós somos comunistas. Mas esse não era o sonho de Jesus. Uma coisa não é sonho, desidério da Senhora Jesus. O sonho de Jesus. O sonho da Senhora Jesus. Era que cada um de nós. É que nenhum de nós. Cuidássemos uns dos outros. Pudéssemos haver cura recíproca de um dele abrir. Não só o pastor cuida de todos. Não é o pastor que deve curar, um que cura tutti. Mas o pastor ensina a todos. Mas o pastor ensina tutti. A cuidar uns dos outros. A curar e negar. Portanto, se você vem até mim. Dunque, se tu vieni verso di me. E me traz o seu pecado. E me porta o teu pecado. A sua dor. La, o teu dolor. A sua agonia. A tua sofrência. O seu segredo. E tu é segredo. Eu jamais. Eu mai, poi mai. Eu jamais. Mai. Vou contar para ninguém. Potrò raccontare o dire questa cosa ou não. Isso vai morrer comigo. Porque aquela notícia, aquela informação, ele deve morrer comigo. Porque a fofoca. Porque se falar de uma pessoa é o suicídio, é o suicídio do aconselhamento, do counseling. Então uma igreja que cura, quindi una chiesa che cura. Imagine que tipo de pessoas que entram aqui. Allora, imagine il tipo di persone che entrano qui. Aí eu acordei. Allora, mi sono svegliato. Sou italiano rico. Sono un italiano benestante. Muito rico. Molto benestante. Tenho uma mulher maravilhosa. Una donna maravigliosa. Tenho um filho cheio de saúde. Um filho pieno di salute. Eu tenho um trabalho maravilhoso. Ho un lavoro meraviglioso. Sou feliz. Sono felice. Acordo um dia. Mi sveglio una sera. Amanhã sábado acordo. Allora, domani sabato mi sveglio. E digo. E dico. Ah, você é crente. Ah. Vou ser um cristão. Eu acho a igreja batista em dezembro. Vou lá que a evangélica batista. Vou virar crente. Vou libertar o cristiano. É isso, gente. É così. É isso que acontece? É aquilo que sucede. Como é que nós viemos para Jesus? Como é que nós somos vendo que é Cristo? Quando tudo está errado na vida. Quando tudo tem dado torto na nossa vida.
Quando a nossa fábrica de ídolos vai à falência. Quando a nossa fábrica de ídolos vai em falimento. E aí nós vemos a igreja. É agora nós, quando a gente vê que a religião não funciona. Quando nós constatamos que a religiosidade não funciona, não resolve o problema. Aí nós corremos para Cristo. Agora nós corremos para Cristo. Que tipo de gente que vai entrar aqui? Que tipo de pessoa vem para nós aqui? Gente boa? Gente, pessoa é boa, né? Gente feliz? Gente feliz, é. Não. Não. Gente ferida? Gente ferida. E sabe quem vai cuidar dessas pessoas? Sai quem cura a cura de essa pessoa, né? Faça assim. Vai fazer. Faz assim. Não, agora tem que fazer. Agora tem que fazer. Diga assim. Io. Dice, io. Io. Dite. Io. Più forte. Io. Ecco. Só que para você cuidar. Però, per la condizione perché tu possa avere cura di un altro, você precisa ser curado. Tu deve essere per prima cura guarito. Porque eu não posso ser guarito. Porque eu não posso tirar o cisco do olho do meu irmão. Porque eu não posso tolher a palhuça do olho do meu fratello. Se eu tenho uma trave nos meus olhos. Se eu tiver uma trave no meu olho. Eu seria um guia cego. Eu seria inventado uma vida cieca. Como eu? Come io, que sou cego, que sono cieco, você é um oftalmologista. Posso ser um oftalmo de uma pessoa, de um arco. Então, primeiro eu preciso ser curado. Quindi, a primeira coisa que deve acontecer, io per primo devo essere guarito. Você está entendendo isso? Deixa eu compreender isso. Então, em todo esse fim de semana. Quindi, durante questo fine settimana, domani e domenica. Nós vamos entrar em áreas. Nós entreremos em determinate áreas. Que para você, você vai dizer assim. Que per te, tu dirai così. Não tem problema nessa área. Non c'è nessun problema. Non ho problemi in questa área agora. Mas existem outras áreas. Mas ci sono altre aree della vita. E você vai falar, ai pastor. Ah, pastore. Devagar. Piano piano. Está doendo. Mi fa male. Mas. Ma. Vamos lidar com amor. Parleremo di tutto questo con amore. Diga com amor. Dica, potete dire con amore. Con amore. Con amore. Cuidado. Com cura, com a cura. Jesus não massacrou ninguém. Jesus não ha mai massacrato nessuno. Você pode achar. Tu vai até pensar que a sua vida, que a tua vida é a pior vida que existe. É a pior vida que existe. Não é. Não é. Tem pessoas, são pessoas que são apedrejadas, que são lapidadas a causa da loro fé. Por exemplo, havia uma mulher, tinha uma dona, e ela foi pega no ato. Agora, esta dona, não pela sua fé, mas a causa do seu pecado, está a conta no momento do pecado. E ela foi levada a Jesus. E questa donna è stata portata a Gesù, condotta fino a Cristo. E as pessoas tinham pedras nas mãos. Allora le persone cominciavano a prendere le pietre nelle loro mani. E dizendo para Jesus. E hanno detto a Gesù. A lei manda apedrejar. La legge afferma che dobbiamo scagliare le pietre contro questa donna. Vamos apedrejar Mateo. Dobbiamo scagliare le pietre. Vamos apedrejar Luca. Ah, dobbiamo scagliare le pietre contro Luca. Por causa do pecado dele. A causa do seu pecado. A lei manda matar. Na lei de ordem de tiver. E tu, Jesus? E Jesus, cosa farai? E tu dizes? Cosa dite? E Jesus diz então. E Jesus lhe diz a logo. Gente, eu amo Jesus de Nazaré. Guarda, eu amo Jesus de Nazaré. Jesus não disse assim. Não deixa disso. Jesus não disse. Não, lascia stare, não fate questo. Temos um outro tempo. Chegou uma nova era. Abbiamo um outro tempo. Senhor, cominciato um novo tempo. Chegou o cristianismo. É arrivato o cristianesimo. Ele não coloca panos quentes. Jesus não ameaça, diciamo, nulla per nascondere gli errori degli altri. Ele não dá um jeitinho. Lui não ha cercato di, diciamo, di arredare un arte di arrangiare, quella di arrangiare quella situazione. Você sabe o que Jesus diz? Sai cosa dice Jesus? Apedreja! Jesus ha detto, scagliate le pietre. Apedreja! Scagliate le pietre, lapidatela! Vírgula! Vírgula! Só quem não tem pecado. Só tanto que não há começo nesse pecado. Ele não disse que eram todos adúlteros. Não há tempo de dizer que nós sempre tudo adúlteros. Mas disse que eram todos pecadores. Mas ele que eram tudo pecadores. Ele livra aquela moça da morte. Agora, Jesus libera aquela dona da morte. Com a verdade. Através da verdade. João 8,32. Giovanni 8,32. Diz. Dice. E disse Jesus. E adepto Jesus. Aqueles que haviam crido, a coloro que haviam creduto,
Conhecereis a verdade. Conoscerete la verità. E a verdade. E la verità. Verdade. E fará viver. A Bíblia diz que aqueles homens lançam as pedras no chão. Allora, quegli uomini, quelle persone incominciato a buttare le pietre per terra. Dos mais velhos aos mais novos. Dai più anziani fino ai più giovani. E vão embora. E erano lasciati per loro. Então Jesus se dirige à pobre mulher. Allora Jesus si rivolge a quella povera donna. E pergunta. E domanda. Onde estão os teus acusadores? Dove sono le persone che ti accusavano fino a qualche istante fa? Aquela mulher tremia de medo. Quella donna che era tutta tremola. E ela diz, foram embora. Sono andati via tutti. Portanto, dunque, disse Jesus, disse Jesus, eu também não te condeno. Neanche io ti condanno. Vai. Vai. E não peques mais. E não pecare più. Deus, Dio, não destrói vidas destruídas. Dio non distrugge le vite distrutte. Vou repetir. Você pode ter tido a pior vida do mundo. Magari hai avuto la peggior vita in tutto il mondo. Jesus veio para salvar. Gesù è venuto per salvare. Ele não veio para condenar. Gesù non è venuto qui per condannare. Ele veio para salvar. Gesù è venuto per salvare. Amen. Alguém pode ler João capítulo 3? Allora, qualcuno di voi può leggere Giovanni capítulo 3? Verso 16 e 17. Versetto 16 e 17. Giovanni capítulo 3. Versetto 16 e 17. Allora, se vuoi può leggere anche dallo schermo. Perché Dio ha tanto amato il mondo, che ha dato il suo unigenito figlio, affinché chiunque crede in lui non perisca, ma abbia vita eterna. Infatti Dio non ha mandato il suo figlio nel mondo per giudicare il mondo, ma perché il mondo sia salvato per mezzo di lui. Verdade. Questa è la verità. Jesus veio para condenar ou para salvar? Jesus é venuto per condannare ou per salvare? Per salvare. Deus, Dio, não destrói vidas destruídas. Non è venuto per distruggere vite. As vidas vão entrar nessa igreja. Le persone che entreranno in questa chiesa. Essa igreja vai crescer. Questa chiesa deve crescere, crescerà. Igreja de pessoas saradas. La chiesa dove le persone sono guarite moltiplica persone sane. Moltiplica la vita di altre persone guarite. Igreja di persone ferite. La chiesa dove si trovano soltanto persone ferite moltiplica ferite. Moltiplica anche le ferite. Noi nos matamos uns aos outros. E ci uccidiamo a vicenda. Dentro da igreja. Dentro della chiesa. Noi nos machucamos. Ci facciamo del male. Dentro di casa. Dentro di casa. Papai machuca o filho. Il babbo che ha fatto male al figlio. O filho despreza o pai. Il figlio che ha disprezzato il padre. O irmão briga com o irmão. Il fratello che litiga con il fratello. Os primos se odeiam. I cugini che si odiano. Os tios não se falam. I zii che non si parlano. Dentro da própria casa. All'interno della propria casa. Dentro da própria igreja. All'interno della propria chiesa. Porque lembra da minha ferida? Perché ti ricordi della mia ferita? Dói. Me fa male. E quando você chega perto de mim, e quando te avvicini, você gosta de me tocar. Até me piace toccarmi. Mesmo que seja para me amar. Anche se per dimostrare affetto e amore. Para me abraçar. Per abbracciarmi. Mas a minha pele está machucada. Però la mia pelle è tutta ferita. O sol castigou. Il sole mi ha castigato. Então me afasta. Agora me deu a mão. E eu boto a culpa em você. E agora eu meto a culpa na terra. Ela me machucou. Ah, tu me feriu. Aquilo que ele disse me feriu. Aquilo que tu aí dentro me feriu. Mas não é isso. Mas não é isso. Eu estou tão sensível. Eu sou così diventado, così sensível. Existe uma hipersensibilidade. Que é diventado uma hipersensibilidade. Que não permite que eu me aproxime. Que não me permite de amar. Então se eu não cuido de você primeiro. Quindi se io non ho cura di te per primo, eu não consigo cuidar daqueles que vão chegar. Io non posso avere cura di coloro che ancora devono arrivare all'interno della chiesa. Porque tudo vai ficar sobre os ombros desse pobre coitado. Perché tutto deve rimanere sulle spalle di questo poverino. Vocês entendem isso? Riuscite a comprendere questo? Deus não gosta dessas cadeiras vazias. A Dio non piace queste sedie vuote. Sabe quem devia estar aqui? Sai chi doveva essere qui? Seu filho, teu filho, seu esposo, teu marido, seu pai, teu padre, seu avô, teu nono, seu vizinho, teu vizinho, seu chefe, teu capo, seu empregado, devia estar aqui.
Dobbiamo essere. Noi siamo i responsabili. Noi siamo i responsabili. Per levare cura per le nazioni. Per portare la guarigione alle nazioni. Io tengo una persona che non conosco. Ho una persona che non conosco. Non deve essere Erika. Si chiama Erika. Non conosco. Non conosce. È di Pistoia. È una sorella che abita a Pistoia. Ela mi viu na internet. Lei ha visto, ha conosciuto il pastore tramite un video in internet. Eu tenho um canal no YouTube. Há um canal no YouTube. E eu preguei numa igreja da família dela. E ha predicato in una chiesa dove la famiglia di Erika fa parte di questa chiesa. Ela me mandou um e-mail. Allora, questa sorella ha scritto a lui un messaggio, un e-mail. E falou, vem aqui para Itália. Pastore, eu te invito, vem in Itália. E eu falei. Eu disse. Oh, sim, certo. Ele falou, mas nós não temos dinheiro. Eu falei, não tem problema. Para guarda, nós não temos soldo para pagar o bilhete. Porque não tinha um problema. E aí nós compramos a passagem. Agora logo, o pastor comprou o bilhete. E eu vim para cá. E deve não dormir. Mas a partir do momento. Mas da momento em poi. Que eu ensinar você. E eu ensinar para você. Vai haver responsabilidade sobre você. Ci sarà responsabilidade sobre ognuno di voi. Não pense em ganhar a Itália inteira. Não pensare di raggiungere l'intera Italia. Pense primeiro. Pensa per primo. Consertar você. E na ajustar per stesso. Fate ajustare dal Signore per primo. Porque qual a maior obra que Deus quer fazer na sua vida? Qual é a più grande obra que Deus vuole fare in te e attraverso di te? 2 Timóteo 2,15. 2 Timóteo 2,15 diz assim. Dice così. Vamos ler? Allora, leggiamo. 2 Timóteo, capítulo 2. 2 Timóteo, capítulo 2. Versículo 15 dice: studiati di presentare te stesso approvato davanti a Dio, operaio che non ha da vergognarsi, che esponga rettamente la parola della verità. Procura apresentarti aos homens, è isso che sta scritto? Come dice qua, cerca di presentarti agli uomini, a chi ti deve presentare? A Dio. Quindi un servo approvato. O que eu tenho que fazer para ser aprovado? Cosa devo fare per essere un servo approvato? Por exemplo, Luca. Per esempio, Luca. Terminou a aula essa semana ontem, hoje? Finito la scuola questa settimana, vero? Hoje? Você está aprovado? Sei stato approvato? Sei stato promosso? Sì. O que você fez para ser aprovado? Cosa devo fare per essere promosso? Studiare. Studiare. E? Ha detto ora anche a noi. Che altro? Pregare anche Dio che ha bene le persone. Ok, studiò, lavorò, bene scuola. Passò la prova. Hai fatto gli esami, hai dato gli esami? Non ancora. Ok. Para che io sia approvato. Quindi per essere promosso. Io preciso passare per la prova. Io devo attraversare una prova. Eu preciso fazer um exame, uma prova. Dar um exame. É um teste. Uma verifica, um teste. Se eu não passar o teste. Porque se eu não sou stato promosso, porque nella verifica não sou stato aprovado. Eu serei reprovado. Eu sarò reprovado. Bocciato. Procura apresentar-te a Deus aprovado. Quindi Paulo diz a Timóteo: cerca de apresentar-te como um servo aprovado, promosso. E qual é o nosso problema? E qual é o nosso problema? É que diante dos homens, é que davanti agli uomini, nós somos belos, nós siamo belli, santos, siamo santi, e aprovados, e aprovado. E você olha que homem aprovado. E diz, mas guarda que o homem aprovado. Mas diante de Deus, ma davanti a Dio, nós estamos reprovados. Nós siamo stati bocciati. Procura apresentar-te a Deus aprovado. Cerca de apresentar-te como um servo aprovado. Como obreiro. Como operário. Que não tem do que se envergonhar. Que não há nula da vergonhaça. Só que eu tenho vergonha do que eu fiz. Però, eu vergonha daquilo que eu faço. Eu tenho vergonha da família que eu vivo. Ou vergonha da minha família. Eu tenho vergonha da vida que eu levei. Ou vergonha da vida que eu vissuto. Eu tenho vergonha de falar aquilo que fizeram de mal contra mim. Ou vergonha de persino falar de aquilo que eu não faço nem me confronto. A vergonha me faz eu me esquecer, eu me esconder. La vergogna mi fa nascondere. Adão e Eva. Adão e Eva. Pecam. Mas não pecaram. São reprovados. São estados bocciati. O que eles fazem? Cosa hanno fatto?
pegam folhas de figueira, hanno preso le foglie di fico e si escondem, e si sono nascosti. Escute, ascolta, isso é o que nós fazemos. Questo è quello che noi facciamo. Se você souber quem eu sou, se tu sai chi io sono, você não vai me amar. Tu não me amerai. Então eu coloco uma máscara. Allora io metto una maschera. Eu coloco uma fantasia. Ho messo um vestito, diciamo così, per travestirmi. E digo, sou santo, sou perfeito. E io mi presento alle persone, sono santo, sono una persona per bene, una persona perfetta. Prego bem, eu canto bem, eu ensino bem, eu oro bem. Eu ensino bem, canto bem, prego bem, tudo quello que faccio va bene. Diante dos homens eu estou aprovado. Davanti agli uomini sono stato approvato. Mas diante de Deus eu estou reprovado. Ma davanti a Dio sono stato approvato. Como eu tenho vergonha. Siccome ho vergogna. Eu faço como fez. Io faccio come ha fatto. Adão. Adão. Adão se esconde. Adão se nasconde. Como se para Deus, come se davanti a Dio, isso aqui pudesse me esconder. Come se davanti a Dio, qualcosa mi potesse nascondere. Ci possiamo nascondere una via dietro? Deus vê, todas as coisas estão transparentes diante de Deus. Tutte le cose sono trasparenti davanti a Dio. Imagine que você é Deus. Imagina che tu sei Dio. Eu sou Adão. E lui è Adamo. Eu consigo esconder de você. Lui riesce a nascondersi di te. Deus pergunta para Adão, onde tu estás, Adão? E Dio retoricamente domanda a Adão, ma dove sei, Adamo? Como se Deus não soubesse. Como se Deus não sabesse dove fosse lui. Talvez a pergunta certa fosse. Forse la domanda giusta sarebbe. O que você foi fazer? Adão, ma cosa sei andato a fare? Por que você fez isso? Perché hai fatto quello che hai fatto? E ele diz. E lui ha detto. Ouvi teus passos. Signore, ho ascoltato i tuoi passi. O som dos teus passos. Il suono dei tuoi passi. E tive medo. E ho avuto paura. Porque estava nu. Porque eu era nudo. E me escondi. E me escondi nas costas. E é isso que nós fazemos. E é aquilo que nós fazemos. Nós nos escondemos. Temos que nos esconder. E ci dobbiamo nascondere. Porque o pecado. Scusate. Ciao. Temos que nos esconder. Ci dobbiamo nascondere. Porque o pecado nos envergonha. Porque o pecado te porta vergonha. Eu tive medo e me escondi porque eu estava nu. Senhor, eu avuto paura, mi sono nascosto perché io ero nudo, dice Adamo. O pecado faz eu me esconder nas trevas. Il peccato mi fa nascondermi nelle tenebre. E eu fico nas mãos de Satanás. E io rimango sotto le mani di Satanás. Mas quando eu venho para a luz, mas quando eu venho verso a luz, eu confesso meu pecado, eu confesso meu pecado, o sangue de Jesus sobre a minha vida, sobre a minha vida, me purifica de todo mundo, me purifica da iniquidade. Amém? Amém, gente. Vocês entenderam aqui? Avete compreso questo? A importância disso, a importância de quello che lui ha detto. Para que ministério de libertação na igreja evangélica? Perché avere un ministero di liberazione in una chiesa evangelica? Olha para quem está do seu lado. Guarda a pessoa que está fermo. Olha isso. Guarda isso para a pessoa que está fermo. Guarda. Olha para ele. Anche magari che dietro di te. O davanti a te. Você pode imaginar que essa pessoa do seu lado? Puoi immaginare che questa persona che è vicino a te foi terrivelmente atingida? È stata terribilmente colpita. Você pode imaginar que tipo de pai que o pai dele ou dela? Pode imaginar como está o babo ou a mama de questa pessoa? Você pode imaginar que tipo de vida ele levou? Pode imaginar, chegar de imaginar, descobrir como está a vida que questa pessoa afrontou e sua. O ministério de libertação. O ministério de liberação, né? É muito peculiar. É muito peculiar. Sabe que tipo de gente vai receber no Brasil? Sabe que tipo de pessoa ele ia receber no Brasil? Drogados. Drogati, assassinos, traficantes, traficante, loucos, mati, endemoniados, endemoniati, gente com toda sorte, gente com ogni tipo de situação, de vida desprezível, de vida desprezível. Quem vai cuidar deles? Chi avrà cura di queste persone? Que tipo de ovelha você quer receber? Que tipo de pecora vuoi accogliere in questo gregge? Que tipo de ovelha você pensa que se vai entrar aqui? Que tipo de pecora porterai per questo rio? Você entende isso? Riuscite a compreender questo? A igreja precisa ter resposta. La chiesa deve dar una risposta. Resposta à homossexualidade. Una risposta alla omosessualità. A perversão.
alla perversione. L'omosessuale, ele non è un pervertito. Non è una persona pervertita. Non è. Non è. Eu lido com isso. Lui fa questo. Eu trago dessas pessoas. Persone che affrontano questa situazione. Eu tenho um grupo de homens. Há um grupo de uomini com tendências homossexuais. Que hanno uma tendência homossexual. Que tiveram relações homossexuais. Que hanno avuto rapporti homossexuali. Que vivem homossexualmente. Que vivem e praticam a homossexualidade. E chegam para mim e dizem, pastor, não aguento essa vida. E poi dopo quando parlo con il pastore Osvaldo dico non ce la faccio più, non mi piace più questa vita. Mi soccorre. Aiutami, aiuto. Ma noi non apprendiamo a lidare con questo tipo di gente. Però spesso noi non sappiamo come affrontare questo argomento. Dentro della chiesa. All'interno della chiesa. La igreja, la scuola biblica dominicale, vocês têm aqui? Ossia, nel momento di studio biblico, nella scuola domenicale, sia dei grandi o dei piccoli. Nós não aprendemos a lidar com isso. Nós não sabemos como afrontar com essa corrente. Você sabe lidar com um drogado? Sabe como falar com uma pessoa que é um drogado? Sabe lidar com um endemoniado? Sabe como pregar para um endemoniado? Eu trato muito de gente endemoniada, muita gente endemoniada. Mas lui afronta muita pessoa endemoniada. Nesse livro, em questo livro, a cada capítulo, ogni capítulo, eu conto um caso ou dois. Lui racconta um exemplo, duas, addirittura, de experiência, de super. Que eu vou colecionando, que ele vai recolhendo, ó, com o passar dele ano. Sabe lidar com isso? Saber ter afrontar com esse tipo de situação. Nós precisamos ser revestidos. Nós abbiamo bisogno di essere rivestiti para poder curar os outros. Per poter curare gli altri. Vocês entendem isso? Riuscite a compreendere questo? Eu quero fazer um convite para você. Eu vorrei farti un invito. Hoje, questa sera, eu andei na superfície. Hoje nós siamo andati solo sulla superficie. Mas amanhã e domingo. Però domani e domenica. Nós vamos aprofundar. Nós vogliamo andare molto più in fondo. Porque eu não quero que você seja como Davi. Perché non voglio che tu sia come Davide. Davi disse. Davi dice. Pela cordeira morta. Quell'agnellino morto. Ele vai pagar quatro vezes. Lui deve pagare quattro volte in più. Ele disse, tu és o João. Natan diz, tu és o homem. E o profeta Natan diz, mas tu sei a pessoa. Você é esse assassino. Sei tu o assassino. Aquilo que você fez. Quello che hai fatto. Nas trevas. Nelle tenebre. Vai acontecer contra você. Succederà contro di te. A luz do dia. Alla luce del sol. Nós falamos. Noi diciamo. Que o filho dele com Batseba. Que o filho nato de Davi com Batseba. Daquele relacionamento ilegal. Daquele rapporto ilegítimo. Aquele filho ilegítimo. Quel figlio illegittimo. Ele morre, ele perde o primeiro filho. Muore. E quel figlio già lo perde. Absalão mata Minon. Poi Absalom uccide Amon. E ele perde o segundo filho. Ele se perde o segundo filho. Joab. Ele mata. Uccide. Absalão. Que fica preso pelo cabelo. Que é stato preso, diciamo, rimasto preso dai capelli. Nos carvalhais. Em questi cespugliabili, naquela floresta, em quella floresta, que sobe com o Hermon, que sale verso Hermon. E aí você pensa, não vai dar nada. E qualcuno diz, ah, mas não succederà niente. Davi morre. Davi é morto. Ele é recolhido para Deus. É, está preso, portato dal Signore. Mas falta um filho aí nessa história. Ma manca ancora un figlio. Essa equação. E questa equazione. Havia uma promessa de que quatro filhos. C'era uma promessa que quatro filhos. E eu atingi a vida dele. Então, depois que Salomão assume como rei, dopo che Salomone diventa re di Israele, ele lança um juízo, lui lancia un giudizio contra Adonias. Contra Adonias. Davi já morreu. Davi não tinha più perché morto. Mas ele perde o quarto filho. Ma Davi é comunque perso o quarto filho. O que nós fazemos? Quello che noi facciamo? Atinge as nossas gerações. Va a colpire le altre nuove generazioni. Porque eu sou Deus zeloso. Porque Dio é Deus santo e geloso. E eu visito a iniquidade dos pais. E eu visto a iniquidade dei padri. Que se repete na vida dos filhos. Que como se repete na vida dei filhos. A gente quebra isso. Nós rompiamo questo. Não é quebra de maldição. Não é romper la maledizione ereditaria. É abandono do pecado. É abandonar o pecado. Hoje. Hoje. Deuteronômio 30 fala assim. Deuteronômio capítulo 30 afirma. Eu tomo o céu e a terra. E eu prendo o cielo e a terra. E te ofereço. E te offro. Dois caminhos. Due vie. Due strade. Vida e morte. Vita
bênção e maldição. Benedizione e maledizione. Escolhe pois a vida. Deve ver se eu chego depois agora. Para que viva? Porque tu possa viver. Tu e a tua descendência. E a tua descendência. Tu e teus filhos. E tu e filho. Tu e a tua casa. Amém? Amém. Podemos orar juntos? Possiamo pregare insieme? Amém. Como se prega em pé? Passiamoci em pé.